Oi, eu sou o Chuba e esse é o Dormindo com Estranhos na Rua. O senhor vai pra onde? Fala pra mim. O metrô Consolação. Mas você quer ir pra onde? Pra que lugar você quer ir? Pra Vila Madalena. Vila Madalena? Ô, Nassim, ele quer pra Vila Madalena. Ele pode pegar aqui, não pode? Tá no metrô, né? Poxa. Pega lá? É. Obrigado. Nada, obrigado. Vila Madalena. Tá, obrigado. É. Opa! E aí? Toca muito, hein? Bacana, irmão. Só preciso de espaço. Né? De boa. Valeu, irmão. Vou botar aqui porque toca muito mesmo, mano. Valeu, irmão. Valeu, meu brother. Valeu. Não, gravando ali, mano. Ó. De boa, usar a pegadinha aí. Pro YouTube. Valeu, mano. A gente tava gravando ali. Tudo bem usar a imagem? Espera um pouquinho. A gente tava gravando uma pegadinha pro YouTube. Tudo bem usar a imagem? Obrigado. A gente tá gravando ali a pegadinha. Desculpa, é pro YouTube. Beleza usar a imagem? Beleza?